Olá, você provavelmente ouviu falar que o Uber deu um prejuízo de mais de US$ 1 bilhão no terceiro trimestre de 2019. E o segundo trimestre tinha sido ainda pior para a empresa, com perdas de mais de US$ 5 bilhões e recorde de menor crescimento. E para piorar ainda mais as coisas, o Uber foi proibido de operar em Londres, seu maior mercado lá na Europa. Mas logo após um rápido declínio no valor das ações, elas logo ganharam terreno novamente e os investidores estão otimistas com as perspectivas da empresa para 2020. Você pode estar se perguntando como que isso é possível, afinal de contas. Afinal, o que faz uma empresa que está perdendo dinheiro e ainda ser vista como uma boa opção de investimento? Bom, apesar de parecer que os gerentes e investidores simplesmente não estão prestando atenção aos resultados mais recentes, a verdade é que eles estão em busca de algo maior e mais importante: o futuro da empresa. Mas como fazer isso? Como gerenciar, ao mesmo tempo, o presente e o futuro de uma empresa usando critérios de análises não financeiros como o BSC e outros assim? É sobre isso que nós vamos tratar hoje. Geralmente, empresas com grande valor de mercado e que começam a perder dinheiro passam a ser punidas pelo mercado. Mas o Uber tem uma história, como você sabe, muito diferente para contar para nós. Isso porque ele criou um novo setor e está trabalhando com foco em objetivos futuros, estabelecendo uma base sólida para obter margens de longo prazo. Eu sei que quando se trata de empresas tradicionais, elas parecem muito mais atraentes se elas conseguem mostrar resultados de lucro líquido, de receita, de retorno sobre o capital investido, melhores do que havia sido esperado antes. Mas as métricas tradicionais de avaliação nem sempre podem ser aplicadas. O cenário de mercado de ações passou por muitas mudanças ultimamente e agora os investidores têm valorizado empresas que correm riscos e aceitam até queimar dinheiro no curto prazo. Claro que os KPIs financeiros ainda são cruciais para entendermos como nós somos avaliados pelos acionistas. Mas no mundo digital, as empresas não podem confiar apenas em ativos e passivos financeiros. Os professores Robert Kaplan e David Norton criaram uma estrutura de gestão bastante interessante e especialmente útil, o Balanced Scorecard, ou BSC. E como o próprio nome já diz, o BSC ajuda a equilibrar as medidas financeiras com as não financeiras, como o desempenho com o cliente, os processos internos, bem como o crescimento e perspectivas de aprendizagem. Vamos agora dar uma olhada em cada uma dessas perspectivas. A perspectiva do cliente analisa a satisfação dele ao responder à pergunta: como os nossos clientes nos veem? Esse aspecto pode incluir medidas específicas para acompanhar a concorrência, os esforços estratégicos para o cliente e para diferentes segmentos de mercado. Essas informações são coletadas para avaliar a satisfação do cliente com a qualidade, com o preço, com a disponibilidade dos nossos produtos e serviços. A parte dos processos internos mostra como os negócios estão funcionando e responde à seguinte pergunta: nossa empresa, afinal, é boa em quê? Essa perspectiva também pode analisar possíveis lacunas, atrasos, gargalos dos processos, escassez, desperdício. E por último, temos a perspectiva do crescimento e de aprendizado, ao olhar para as pessoas, suas habilidades, treinamento e oportunidades futuras. Todas essas perspectivas precisam estar alinhadas com o objetivo estratégico geral da empresa. E para que todas contribuam com a execução da estratégia, as empresas devem compartilhar sua visão de longo prazo com os funcionários. Ou seja, cada detalhe da estrutura deve ser comunicado e explicado para todos os envolvidos. E é assim que o BSC promove um entendimento compartilhado de uma visão de futuro da organização, alinhando o processo de trabalho diário dos colaboradores. Agora, o que torna o BSC tão eficiente e atraente para as empresas? O fato é que a simples aplicação de indicadores financeiros pode impulsionar os negócios no curto prazo, mas o BSC promove uma abordagem mais abrangente e que pode levar a oportunidades de crescimento no longo prazo. Vamos ver como isso funciona na prática agora. Uber é a maior empresa do seu segmento no mundo e, apesar disso, hoje o Uber, como você sabe, está longe de ganhar dinheiro. Ele não paga dividendos para os acionistas, sofreu um prejuízo líquido gigantesco no segundo trimestre de 2019, além de ter uma enorme dívida de longo prazo. Ainda assim, alguns investidores parecem não estar assustados. Pelo contrário, eles acreditam que vale a pena comprar as ações do Uber por um simples motivo: a história de sucesso da empresa vai além dos KPIs financeiros tradicionais e expectativa de desempenho dos negócios.
Desde o início, o Uber assumiu uma posição forte em relação a oferecer uma experiência perfeita para o cliente. E os KPIs da empresa refletem bem essa preocupação, incluindo um grande número de métricas a respeito da classificação da satisfação dos clientes, taxa de cancelamento, contagens de notas dadas de 1 a 5 estrelas, receita e lucratividade com os diferentes perfis de clientes, UberX, Uber Comfort, Uber Juntos e por aí vai. E é claro que um modelo centrado no cliente faz com que eles se apaixonem pela empresa desde a primeira corrida. Mas a Uber também procura melhorar seus processos internos e considera a inovação e a diversificação muito importantes nessa perspectiva. E foi por isso que ela ramificou seus serviços, iniciando entregas de alimentos, bicicletas, patinetes elétricos e agora trabalha para desenvolver até carros autônomos. Falando sobre a equipe agora, a Uber conseguiu elaborar um conjunto de medidas para rastrear a excelência do serviço dos motoristas. Por exemplo, um motorista pode ser até banido com base na avaliação geral dos clientes. Por outro lado, o Uber introduziu o status VIP para motoristas que mantém uma classificação alta. E todas essas medidas estão ligadas ao objetivo estratégico geral da empresa, ser a número um na indústria e tornar o transporte rápido, confiável e acessível para todos. Inclusive, estima-se que a empresa já tenha 100 milhões de usuários em todo o mundo, com uma participação no mercado nos Estados Unidos de 69% para corridas compartilhadas, e agora tenta implementar medidas de BSC para ajudar a empresa a definir e refinar sua visão estratégica e seus objetivos. Mas quando falamos de alinhar os objetivos estratégicos de cima a baixo da empresa, não é fácil para algumas empresas garantir que todo mundo esteja alinhado em torno das mesmas metas, dos mesmos valores. O Uber, por exemplo, como você sabe, tem uma história complicada aí com questões de assédio sexual, tanto nos seus centros administrativos com seus funcionários, quanto com os motoristas do aplicativo. E apesar de terem tomado atitudes e resolvido o problema com a equipe interna, Uber pouco pôde fazer quando o assunto são motoristas, já que eles não são funcionários, mas sim trabalhadores independentes. E é por esse e outros motivos que a chegada da Uber no topo do pódio foi refleta de controvérsias. A empresa é mundialmente criticada por oferecer condições de trabalho ruins, por congestionar as ruas das cidades, por quebrar a indústria tradicional de táxis também, pagar poucos impostos, além de fomentar uma certa cultura de masculinidade meio tóxica. Como você sabe, quando uma empresa não é capaz de lidar com as expectativas da sociedade, tenta se esquivar da lei ou age de maneira diferente dos padrões éticos, ela sofre consequências. E é por isso que a Uber acabou banida de cidades como Londres, Frankfurt, Barcelona, Budapeste e outras por aí vai. E depois de perder a sua licença de operação em Londres, as ações da Uber caíram quase 6%. Como uma solução possível para esse problema, a Uber tem tentado reforçar os procedimentos de registro de motoristas e, claro, acompanhar mais de perto o dia a dia das operações nas ruas. A indústria de caronas e entregas de alimentos online tem enormes oportunidades de crescimento. E é exatamente com essa baixa receita, questões de segurança, iniciativas ousadas que a Uber assume o perfil de uma empresa adequada para investidores com perfil de risk takers. E para aqueles que estão insatisfeitos com a quantidade de dinheiro que o Uber está perdendo, tem aí operações tradicionais, aí Home Depot, Colgate, Costco, Best Buy para você comprar, baseado aí no histórico de crescimento e aumento nas vendas. Mas lembre-se que as medidas financeiras contam a história do passado, uma história de empresas da era industrial, quando recursos de longo prazo, relacionamento com clientes, talvez não fossem fontes tão importantes para o sucesso. No mundo moderno, essas medidas financeiras não são suficientes e os funcionários, processo, tecnologia, inovação realmente importam. Mas e você? Você acha que ainda vale a pena investir nas ações da Uber? Bom, participe da conversa na seção de comentários e conte para a gente a sua opinião. Se você quiser saber mais, clique no link da descrição do vídeo para acessar o artigo completo que eu preparei aqui sobre esse assunto. Vejo você na próxima semana aqui no Americas Business Channel com outro estudo de caso e mais conceitos gerenciais para você alavancar a sua carreira e impulsionar a sua empresa.